As orquídeas são plantas exóticas conhecidas por suas flores distintivas e variadas. Aqui está um resumo sobre as orquídeas. Características Gerais: As orquídeas compõem uma vasta família de plantas que variam em tamanho, forma e cor. São reconhecidas por suas flores complexas e muitas vezes exóticas, que vão desde pequenas e delicadas até grandes e vistosas. Habitat: Encontradas em uma variedade de ambientes, desde florestas tropicais até áreas mais temperadas, as orquídeas são adaptáveis a diferentes condições climáticas. Algumas crescem em árvores como epífitas, enquanto outras prosperam no solo. Estrutura da flor: A flor de uma orquídea geralmente consiste em três sépalas e três pétalas, sendo uma delas modificada em um lábio, frequentemente elaborado e colorido. Esta estrutura única é adaptada para atrair polinizadores específicos. Polinização especializada: algumas orquídeas têm adaptações especializadas para a polinização, como a imitação de insetos para atrair polinizadores específicos. A relação simbiótica entre orquídeas e polinizadores muitas vezes é complexa e única. Cuidados e cultivo: o cultivo de orquídeas pode variar dependendo da espécie. Em geral, elas necessitam de boa eração nas raízes, solo bem drenado e exposição à luz indireta. O regime de rega e fertilização também é crucial. Variedade de espécies Existem milhares de espécies de orquídeas, cada uma com suas próprias características distintivas. Além disso, os híbridos ampliam ainda mais a diversidade disponível para os entusiastas de plantas. As orquídeas são apreciadas não apenas por sua beleza, mas também por sua complexidade biológica. Cultivar orquídeas pode ser desafiador, mas muitos amantes de plantas consideram a recompensa das flores únicas e a satisfação de cultivar essas plantas.